Vamos começar, hein? Então quem quiser dar oi pro. É, dar salve pro YouTube aí, dar oi pro YouTube. Fiquem à vontade. Que agora eu já começar, já deixei meu ar bem frio. A gente dá uma esticada. E aí vamos lá. Hum, deixa eu ver como, o que eu vou começar falando. Tá. Então a gente vai fazer o seguinte, vamos falar das três rotas uma por vez, é, e comentar um pouco sobre as ideias gerais do mapa. E sobre como que os novos objetivos se portam e o que você tem que fazer em cada objetivo. Então, é, primeiro eu vou falar dos objetivos que eu acho que são os mais importantes. Então agora a gente tem regelec. Deixa regelec. E aí no bot a gente tem os três regis. A gente tem ice. A gente tem steel. E a gente tem rock. Primeiro, o que cada um faz? Regelec. Quando você matar ele, você vai ganhar a mesma coisa do Rotom antigo, então você vai ter um aliado a mais, vamos dizer assim, que vai se mover na direção da torre adversária. Quando ele chegar na torre adversária, ele deixa ela desativada por 30 segundos, podendo diminuir esse tempo a depender de qu é, quanto dano ele tomou até chegar naquela torre. Eu acho que ele vai de 30 até o mínimo de 15 segundos para deixar a torre desabilitada. Quando a torre está desabilitada, você, qualquer pessoa pode pontuar na torre à medida que quiser. Então. É, o que você tiver de pontos, você pode colocar na torre e vai, você vai colocar instantaneamente, você não tem que carregar aquela barrinha para poder colocar os pontos nela. O regelec é muito forte, é, especialmente no começo do jogo, no, no, até os níveis lá, nos sete minutos quando ele nasce, que as pessoas são tipo nível oito, no máximo 9. tem algumas pessoas até nível 7, porque ele dá muito dano, e é muito fácil você conseguir forçar alguma coisa caso ele esteja marretando os caras que estão na torre. Então, quais são as suas prioridades em, em relação ao regelec? Regelec chegou na torre adversária, então aqui a gente tem a torre deles... É, o regelec chega aqui na torre Esse aqui é o regelec é, Ele vai começar a bater em quem tá aqui dentro Qualquer ultimate que você tiver, por exemplo Qualquer Unite Move que você tiver é, Qualquer jeito que você tenha de forçar esse regelec a entrar para colocar pontuação Especialmente jogando ranqueada, vai ser muito eficiente Porque agora, diferente de antes, a ranqueada tá muito voltada em torno de pontuação Isso porque o Rayquaza, como a gente vai ver depois, tá bem menos impactante do que o Zap do Zero então você conseguir pontuar o máximo possível, especialmente no começo do jogo, no meio do jogo, até mesmo no final do jogo, vai ser muito importante. A cada momento, sempre que você puder pontuar grandes pontuações, você vai querer estar tá fazendo, e o Regelect habilita exatamente a fazer isso. Sendo assim, provavelmente, um dos objetivos, se não o objetivo mais importante antes do Rayquaza, tá? É, ele causa muito dano, você usar o para ele é muito bom, então essa vai ser sua prioridade no early game. Já respondendo a grande pergunta, Mazo, entre os três edges do bot e o Regelect qual que é o mais importante fazer eu acredito seriamente que em ranqueada solo, sempre melhor fazer o Regelec primeiro. Em competitivo, você vai ter algumas alterações a depender do, do jogo, e tal, a depender das composições, a depender do Regi que nasce embaixo. Mas em é, ranqueada solo, em ranqueada duo, etc., nas suas ranqueadas padrões que você vai estar jogando, faça o Regelec primeiro, que ele é a máxima prioridade. Ele é tão, meio que tão importante quanto o não era antes, porque, mais uma vez, pontuação é agora a prioridade nesse mapa. É. Isso é um pouquinho, mais sobre o que a gente pode falar do Regielec. É Regis do bot. Então a gente tem três Regis no bot. A gente tem o regis, Ice, regis e Regi Rock. O regis dá recuperação de HP ou PS, né? Que é ponto de saúde. Então o que isso quer dizer? A sua recuperação base de HP vai ficar um pouquinho maior. E o HP que você cura nas suas habilidades, então por exemplo, as berries que o Greenwich come, é... O, a cordinha do Mr. Mime, o Soft Boy da Chien, da Chesnauld da Blissey, a cura de Odegois, isso tudo vai ser amplificado. Não é muito, mas para esses Pokémons você até que dá para sentir a diferença neles. Você só vai sentir muito na recuperação base de HP, porque a recuperação base de HP de todos os Pokémons é bem baixa. Ah, mas você quer dizer que o leftovers é broken com regiais? Então, não, não é. Continua sendo uma merda. Não tenta combar o item com regiais. O Reg é o pior dos três Regis do bot, tá? Ele é o que tipo, ele só te dá essa recuperação de HP, que além de ser boa, relativamente boa, só para alguns pokémons, ela não é muito impactante no jogo no geral. Então, esse Rede Ice você pode trocar, trocar por pontuar no top, alguma coisa assim. Se ele estiver moscando no mapa, obviamente que você vai lá pegar ele, mas você pode trocar ele por uma pontuação no top, ou por um, conseguir roubar uma jungle adversária inteira. Ele não é um que você deveria colocar tanta prioridade assim no decorrer do jogo. É, Rede Rock, ele te dá defesa. E Special Defense. É... O Ridge Rock é mais interessante porque essa defesa, Special Defense, para Pokémons que são especialmente re resistentes fazem uma diferença bem legal, tá? É... E aí não tem muito mais o que dizer, ele é mais impactante que o, o Regiais por causa disso. Isso aqui te dá mais status de batalha, mais status de combate. Então tanques ou all rounders que tenham bastante status defensivos conseguem até se beneficiar um bocado do Regirock. É, assim como, por exemplo, o, o Trevenant da vida, principalmente esses, esses Defenders como são meio Defender Rowler, Trevenant, Grident, Bastóis, são os que mais se beneficiam do Regi Rock. É, então ele acaba sendo um pouquinho melhor do que o Regiais. E aí você tem finalmente o Registil, é, que é o mais forte de todos, que ele dá Ataque e Special Attack. E é relativamente notável, tá? É o Ataque da Special Attack que você ganha do Registil. Todos os pokémons de dano vão se beneficiar muito disso, especialmente porque dano tá muito alto agora. Você tem mil, você tem glace, todos todos pokémons que dão uma quantidade ridícula de absurda de dano, é... e aí você conseguir amplificar esse dano é muito importante. Então, dos três Regis, se a gente for ranquear, primeiro é o registro. Importância. Ah, vamos trocar isso aqui na verdade. Ah, e todos os registros dão é, redução de tempo de recarga, se não me engano, tá? É, vocês vão ver ali, alguém do chat vai confirmar pra mim se, se eu tô falando besteira. Mas se eu não me engano, todos os registros dão é, redução do tempo de recarga. Então, por isso que todos são minimamente interessantes. É, então, o mais importante é o Regelec. É, estamos tendo opiniões confusas no chat ali. Mas aparentemente, não. Os registros não dão redução de tempo de recarga. Foi... Eu vi que alguém falou, até sai esse mito. É... Mas eles não dão esse tempo de então. Uh, Registil é o segundo. Regirock. E Beleza. Regi então essa aqui vai ser a sua ordem de prioridade na hora é, de... De avaliar qual regia qual regi você deveria... É, e fazer no jogo. Então, no geral, vá pro Regelec na sua que Vai te dar muito mais benefícios. Vai ficar ponto na frente. Vai te ajudar muito mais na pontuação. Beleza? É, eu acho que isso aqui resume bem os regis. Falar um pouco sobre o Rayquaza agora, tá? Então... Rayquaza é um novo buff. E aí ele muda algumas coisas em relação aos rápidos. Errado. Rayquaza. Mudou um relação ao rápido. Então... Quando você faz ele, você ganha um, um shield relativamente grande. Você ganha um shield grande. Você não cura mais. Então, só por fazer o Quase o, o, você não cura como você curava com os Rápidos. É você. Como é que isso acontece? Você ganha XP, né? Por fazer o Regi. Que é uma quantidade bem alta de XP até. Os, os jogos que você vê pessoas pegando nível 15, geralmente só quando você consegue pegar re, os ex E eu acho que é praticamente isso aqui. É isso aqui que você ganha com o Rayquaza. O e qual que é a propriedade desse shield aqui? Ele funciona como, para quem conhece já, um score shield. Então se você começar a pontuar com ele, você não, não, não pode ser parado de pontuar. Ah, e você pontua mais rápido também. Pontua mais rápido. Relacionado com o escudo isso também, né é, Então o, você, Esse shield tem as propriedades que te fazem Um, pontuar mais rápido Vou colocar aqui também faz pontuar mais rápido é, Dois, te deixa Unstoppable que para quem não sabe, isso quer dizer que Se alguém tentar te parar de pontuar enquanto você tem o escudo Você não vai parar de pontuar Você vai continuar tentando pontuar lá é, até que o cara consiga tirar todo o seu escudo Aí sim você vai parar de pontuar é, E... Bom, e é isso, né? Então isso aqui, isso aqui são, é o que o Rayquaza dá Ah, e ele dá ponto pra todo mundo também, né? Pontos... Quando... Eliminado Então o time inteiro ganha ponto também quando, quando mata o Rayquaza é, E é isso Então isso aqui é o que é, é o Rayquaza te dá só que essa questão aqui do shield, ao invés de quebrar a base, obviamente é muito menos impactante do que os ápios. O que vai colocar a gente no próximo ponto. É, então, high -quaza. O, o, o time Um time fez Raikwaza. Então, pode ser o meu time ou pode ser o outro time. E aí, o que, que a gente faz quando o, algum dos dois times faz o Raikwaza? Então, meu time, primeiro. É, tenta. Pontuar. Junto. Isso aqui é muito importante. Porque nos rápidos você tinha uma, uma prioridade por pontuar separado, né? Então, tipo, um cara ia pra primeira torre, pontuava, um cara ia pra segunda torre, já pontuava. E um cara já ia pontuar no meio. Você quer juntar todo mundo para pontuar? Porque você tá junto no debaixo do ponto, faz você pontuar mais rápido. E é relativamente fácil você tirar é, esse escuro do rapaz e você conseguir quebrar a pontuação do adversário. Então. Ande junto para ir pontuar depois do Raikwaza, é porque isso é muito importante. É, dois, evitar luta no caminho. Outra coisa que parece que muita gente esquece quando você é, usa o, quando você pega o Raikwaza e você fica lutando no meio do caminho. Então vamos supor, você pegou o Raikwaza aqui. E aí no seu caminho aqui você começou a lutar com uma ou duas pessoas. O seu escudo já tá sendo perdido. Então é, é capaz de você chegar na torre já não tendo escudo. Então evite ficar comprando luta assim, caso você precise pontuar. Tente fazer caminhos mais criativos. O, o escudo do Raquasa dura tempo infinito, que é uma coisa importante você saber. Se você não perder o escudo, você vai continuar com ele, você não vai perder ele. É, então tenta fazer um caminho mais criativo que você consiga evitar trombar adversários para você conseguir chegar na torre com o seu escudo. É terceiro. É pontuar. Múltiplas vezes. Então, mais uma vez, o escudo do Raquasa dura o tempo que for até você perder ele. Então você consegue pontuar, voltar, juntar mais pontos, pontuar, voltar, juntar mais pontos. Isso tudo enquanto você tem o buff do Raikquasa. Então, isso vai fazer você pontuar mais rápido. Você consegue fazer rotações bem inteligentes. Com o Talonflame, por exemplo, você consegue ficar pontuando uma torre pra outra, e, tipo, deixar o adversário completamente confuso. Então, lembra de usar o, Hayqu o escudo do quase de maneira inteligente. Não só perca o escudo instantaneamente, porque assim. O escudo do Raquasa pode ter um potencial melhor do que os rápidos antigos. Ou pode ter um potencial muito inferior ao dos lápis antigos E depende de como você usa esse escudo para fazer suas pontuações, tá? É, e por último, uma observação É... Go-Getter É... Ou... Oh, não lembro como é que Go-Getter em português Mas o botãozinho de pontuar lá é, Go-Getter é, Não Não Comba Com o High Tá bom? É, então se você usar a e tiver com o buff do -quase, você não vai pontuar duas vezes mais rápido. Você vai só pontuar, tipo, na velocidade do Rayquaza. Não, não tem... As duas coisas não combam. Acelerador de Gol. Isso, obrigado. Olha como é bom ter o chat participando. É... E aí, isso é o que você tem que fazer quando o seu time pegar a Essa aqui é a sua prioridade quando você pegar o buff. Quando o time adversário pegar o o que você tem que fazer? Então, primeiro... É... Você, primeiro você vai identificar os alvos que estão mais perto das suas torres e tentar tirar o escudo deles. Então, tirar escudo perto da torre. E além disso, você vai priorizar. Alvos com defesa baixa. É, e evitar pokémons com escudo ops escudo próprio. É então como é que funciona o escudo do Raiquaza? Eh. É... Se você ganha um escudo próprio, o seu escudo próprio fica por cima do escudo do Requaza, então você precisa tirar o primeiro escudo para depois tirar o Requaza. Ah, isso quer dizer que Cross é broken? Não. Não, não quer dizer que Crosswell é broken. É... Mas enfim, então por isso você deveria evitar esses Pokémon que conseguem pegar o próprio escudo. É... Você tem que tirar o escudo do Pokémon tão perto da toa, porque são os que estão na maior iminência de pontuar. E não desiste de parar a pontuação. Porque, cara, é muito fácil você conseguir quebrar o escudo. Um Solar Beam de mil quebra qualquer escudo de qualquer Pokémon. E isso entra mesmo um pouco porque você deveria priorizar alvos com defesa baixa. Porque, obviamente, um alvo que tem pouca defesa, é, que tem bastante defesa, vai ter mais dificuldade de ter o escudo reduzido. Você vai dar menos dano no escudo do cara, porque ele aguenta, ele consegue aguentar mais o seu dano. Então, por isso você prioriza os alvos é, que são mais squishes em relação aos alvos que têm mais escudo. E quarto. Foque! Quem? Tem. Escudo. Tem um Mr. Mime e Mil pontuando na minha torre. Eu deixei o Mr. Mime com 10% de vida, mas o Mil ainda tem lá um pouquinho de escudo. Prioriza o Mil, não vai atrás de matar o Mr. Mime enquanto o Mil ainda tá com escudo. É muito mais fácil você conseguir parar esse Mr. Mime do que você conseguir parar esse Mil que ainda tem o buff do Rayquaza, que se você pode a cabeça dele, não vai ter como para... não vai ter como parar ele. Foca quem tem escudo. E quinto, é... Jogue. Isso aqui na verdade eu vou colocar que serve para os dois. Vou até colocar aqui no meio. Ó. Separar aqui. Jogue. O pós. Raikwaza. O jogo tá muito virável no momento. Não tem por que você desistir assim quando um os times fazem Raikwaza. É muito comum que os times pontuem menos de 500 até o final do jogo e qualquer vantagem de menos de, 300, de menos de 200 pontos é facilmente virável. Então, se o time adversário fez a quasi continua jogando, continua jun junto com o seu time para vocês tentarem pontuar, junta todo mundo na mesma torre para tentar fazer alguma coisa. É, e se o time adversário inteiro for defender, tenta destoar uma pessoa para ir pontuar, cara, jogue o pós quasi e jogue em bloco, porque é muito fácil conseguir virar o jogo do jeito que tá agora se você jogar o pós-requaza de maneira correta, mesmo que o time adversário pontue 200, você pode conseguir pontuar 300 ou 250, 210 e conseguir a virada do jogo, mesmo sem pegar esse buff. Lembra, o requaza é muito menos impactante do que os ápidos. Ele não te dá tanto potencial assim é, de ganhar a partida instantaneamente. Então, isso faz com que é, isso facilita um pouco esse pós-late game. Isso vai, vai favorecer muito também as pessoas aprenderem a jogar esse pós-late game. É, porque nos rápidos ele era meio As tipo, Você começava a rodar na base e tá, tal, desistia do jogo. Porque realmente os rápidos era opressivo demais. Então, vamos jogar o pós-Raquasa, rapaziada. Vamos começar a jogar, tipo, jogar. Vai pra frente, vamos em bloco, porque a grande chance de ganhar o jogo ali é muito grande. E no quase o que que muda? pela última vez, durante os rápidos, a gente comentava como que você devia jogar em torno dos rápidos. E agora, como você deve jogar em torno do Raikwaza. é Em torno do Raiquasa, vale muito a pena você. É, tentar fazer algumas pontuações Então essa questão de tipo Ah, tem que ficar todo mundo no pitch Se não o time adversário farofa, sei lá o que Sai um pouco de é, de alta com o Rayquaza Obviamente você não vai tipo só de pontuar E deixar o time adversário pegar o inteiro O que você quer é continuar sendo um pouco do, do antigamente Ah, eu tenho 50 pontos Quando for 2 e 6 você tenta começar a pontuar em uma das torres E aí quando for 2 minutos Você vai pontuar e ela e você vai dobrar a sua pontuação é, E aí você vai tipo, conseguir voltar Para o rápido para pegar a luta aqui Tá é, mas o Raquel é muito mais resistente então funciona muito menos você simplesmente farofar e começar a bater muito no Raikase e tentar matar ele o mais rápido possível. Porque ele ainda assim demora um pouquinho para morrer, tá? É... Então vale a pena você tentar procurar pontuações nas costas enquanto o time adversário tá, tipo, tá zanzando em torno do Raquase aqui. Das duas, você tem que. Tem algo... três coisas que você pode fazer. É... Primeiro, você pode pontuar. Segunda, defender pontuação. Então, defender base. E terceira, proteger Rayquaza. Essa terceira é a mais inútil, vamos dizer assim, hoje em dia. Porque o Rayquaza é muito resistente, cara. Não tem por que você ficar aqui, assim, defendendo o Pit. Porque o time adversário meio que não tem por que andar assim. É até incompetível, é difícil você ficar, tipo, puxando dano no Rayquaza pra puxar os adversários pra vir pra dentro dele. Porque ele é muito resistente, você tem muito tempo para vir e tal. Você não precisa vir desesperado, você pode, tipo tem várias entradas por aqui também que você pode fazer de lugar diferente. Então, tá diferente esse late game, tá? Então tenta priorizar essas duas questões aqui de pontuar e defender a base. E aí, assim, à medida que o time adversário for se movendo, você vai me vendo, você vai pensando, Ah, o meu time tá atrás, eu preciso fazer o o meu time tá na frente, eu posso só defender. É, o time tá atrás, ao invés de começar o Requase, eu posso ir pontuar numa side, porque o time adversário inteiro tá defendendo o Raquasa. E aí você vai tomar a decisão pra, tomando é, como base essas questões. Mas. É, lembra, não existe mais você ficar tipo cinco pessoas aqui dentro do pit do Rayquaza esperando o time adversário entrar Porque isso não acontece mais, o time adversário não tem nem necessidade de fazer isso mais Se você ficar fazendo isso, o time adversário vai começar a vir pontuar na sua C2 E de repente agora você tá atrás em ponto no jogo que está na frente que deveria ser um late game mais fácil Então tomar cuidado, um pouquinho de cuidado com isso E muda um pouco como é o estilo do late game pós o Rayquaza E aí muitas questões que a pessoa tem, tipo, ah mas onde eu deveria ficar então? É, tendo as torres ilhas você deveria tipo proteger a torre aqui ou proteger a torre aqui ou... Proteger a torre aqui ou aqui, ou você deveria ficar em alguma bush mais avançada, procurando algum tipo de pontuação é, para tentar ameaçar ou a segunda torre ou a torre do meio. Se você vai querer ficar protegendo os rápidos, você deveria ficar nas bushes avançadas aqui, ou nessas bushes aqui. Que aí é onde você pode pegar os adversários de. como de mais surpresa, tá? Um... Vamos lá então. Falar um pouco de como estão é, os farms agora. Então, é, experiência de farm. Então, é, Blue e Red. Bluehead, né? É. Nossa, eu nem lembro quais são. É. Mano, Caracol. E. Quem que é o Blue? Ah, Caracol e Formiga. Não é formiga, né? Caracol e Casulo. Eu sei que é Excavalier e. E a Selgor, mas. Cara, Caracol e Casulo ou Blue e Red. É, são o que dão mais, são da mais experiência, então eles estão em primeiro. É, Indigides. Ou os Aldinos, né? Estão em segundo. É, em terceiro são os Coelhos. Em quarto. É Altária, que é a abelha grande. Em quinto é os Sablos. Que são a abelha pequena. E em último, os natos. Ah não, desculpa. Antes aqui dos do Swabs ainda. Baltóis. Suavos. E natos, em Então essa aqui é a ordem de experiência, tá? É o tipo, é a prioridade do. Das, dos você ganha experiência no mapa. Só que é só uma questão pra você saber se o policial se notar um pouco qual que deveria ser a sua prioridade. Então continua a mesma coisa. O cara derrubou sua torre, nasceram seus três indígenas aqueles três indígenas têm que ser a sua prioridade pra ficar formando e pegando experiência para conseguir voltar pro jogo. É, coelhos valem mais do que Altaria é, Não importa muito porque os coelhos param de existir depois que você leva a torre do bot, né? Então. É assim. É real é um informativo mesmo pra vocês terem isso em mente. É, como, são, como é dividida a experiência dentro do jogo, tá? É, e os Natos, tipo, apesar deles darem pouca experiência, como eles estão os três juntinhos ali, você deveria conseguir pegar eles. Tempos de jogo. É, 9,45 nascem os buffs. E eles respawnam de 1 um em 1 um minuto. 1 um em 1 um minuto. Abelhas ou altárias e suabo? Nasce aqui, 8h50. 8h50. 8. E elas spawnam de 1 minuto e meio em 1 minuto e meio. Então, 7,20, 7,20, 20 7 6h30, é... por aí vai. Um... NATOS são de 1 em 1 minuto também. E BALTOYS são de 1 em 1 minuto também. Então, aqui, NATOS. NATOS. Uh, o Indid nasce 9 h Ah, ver, desculpa. Os NATOS nascem é, 9h40 os três do top nascem em 9,40, os Natos e os Baltóis. E aqui embaixo, o indi nasce em 9,45 e o resto nasce em 9,40. Tá bom? É só isso aqui, não tem mais muito o que falar a respeito disso. Ah, e esses Baltóis aqui do meio nascem em 9,10. Isso, 9,10. 9,10 nascem esses Baltóis aqui do meio. Isso aqui vai ser importante pelo que a gente vai comentar agora. É... Quando você jogar jungle nesse mapa, você vai. O que, que eu tô fazendo, tá ligado? Aí se você vai fazer isso ou não, é. Vai por você, mas eu recomendo fortemente você fazer isso. Você começa a jungle, você faz o, za... o... o Zato aqui do meio, você vem para algum dos seus buffs, e você vai fazer o buff menos importante. Então, se você é uma gardevoir, você prefere blue do que red. Então você vai fazer primeiro o red e depois o blue. Se você é um Cinderace, você prefere red do que blue. Então você vai fazer primeiro o blue, depois o red. E assim vai, é só você. Ah, você vai avaliar qual personagem que você tá. É, comentando agora também o blue dá redução de, tempo de recarga redução de, tempo de recarga e o red dá é, dano mais é slow é, no ataque então quem você bater ele, esse cara vai tomar ele vai tomar um daninho de daquele foguinho ele vai ter redução de velocidade de movimento e é, vai aumentar um pouco o seu dano de ataque tá é, isso vai então e aí de novo voltando então você vai fazer um dos dois assim que você fizer um dos dois você vai ter uma opção que você vai ter que tomar você tomar uma decisão aqui agora você pode ir para o top ou para o bot para fazer um gank então para ou seja geralmente como a gente comentou você quer ir para sua rota que é mais forte você quer para a rota que pode amplificar mais a sua, a, a sua vantagem ao invés de ir para rota para tentar recuperar ela é, ou você pode voltar e fazer os seus dois balões você pode tomar, você pode escolher um desses dois se você escolher ir pra alguma rota, quando der 9 e 10, lembra que vai nascer esses botões aqui. Então você quer vir aqui pra tentar pegar um ou três desses botões que vão nascer por aqui. Só, essa aqui é a sua decisão. E depois se você pegar ele, você volta pro top para que quando der 8 e 50 você consiga contestar as abelhas. Ou você volta pro bot, se você tiver ele pelo bot, pelo bot side, pra pegar as abelhas do 8 e 50. Tá bom? Isso aqui é como você joga o early game de jungle atualmente. E rota não muda muita coisa. Se você quer estacar, você vai pegar, tipo, do, dos coelhinhos aqui. Você vai tentar pegar dois e deixar dois pro seu amiguinho. Você pode passar direto para estacar, você pode impedir o adversário de estacar, tentar matar eles para facilitar um pouco o jeito de você pegar os natos e os, os, o baltoy que vão nascer aqui depois. Poder talvez é, Fazer algum invade de jungle aqui, caso você queira. Tem algumas opções que você pode fazer jogando rota, principalmente no top. E no bot, a única diferença. É, isso é um pouco mais fácil em time fechado, em solo que eu duvido que aconteça isso. Mas para você que tá assistindo, para você que é vir do Beymaso, pra você que sabe mais do que o, o jogador padrão de solo que é faça os dois coelhinhos, deixe o coelhinho dobrado, para vocês chegarem rápido aqui, pra vocês, 9 9,45, 45 vocês já terem chegado no Indid aqui, tá? E aí vocês conseguirem pegar ele antes. Time adversário de vocês que não são viros do Beymaso, vão tá fazendo os quatro coelhinhos aqui, e aí quando eles chegarem aqui, o Indi vai estar tá morto já, eles vão ficar tipo: Meu Deus! Como que eles chegaram tão rápido? Eu tô jogando contra a PT fechada! E não, tá ligado? Vocês são só vivers do E-Mass. Vocês são. Cara, vocês são built different. Vocês são melhores do que os outros jogadores. É. <laughs> E bom, e é isso que a gente pode falar sobre o começo de jogo. E aí depois, no bot, a mesma coisa, só contesta a farm, usa a sua habilidade, usa a sua habilidade para dar o último golpe no farm. Porque quanto mais dano você dá, mais difícil é do que o adversário conseguir contestar esse farm de você. Então, se você tá de Pikachu, por exemplo, você não vai usar eletrobol quando o Aldino. Imagina que isso aqui é um Aldino. Isso aqui é a, vi... é a barra de vida dele. Você não vai usar Eletroball quando ele tiver tipo, tudo isso daqui de vida. Você vai usar Eletroball quando ele tiver isso aqui de vida para Eletrobol ser o que finaliza ele. E você garantir que você vai conseguir pegar. É, o farm e não o seu adversário. Quando a gente fala farm, a gente está falando de qualquer Pokémon neutro que te dê experiência, tá? É, comentando um pouco sobre os itens, a mudança dos itens, no geral não mudou muita coisa. Itens de destacar continuam se, sendo meio que prioridade para os Pokémons que são. A única coisa que mudou é que o Skull que aparece para alguns Pokémons agora e o álcool de destacar de dano especial cai um, um pouco menos em prioridade. É, mas então os itens que são a de destacar são o Raiban, é o Cook e o Peso Ofensivo, né? Que é o óculos de destacar isso aqui também. Então lembra como a regra de, de stack? São até 6 stacks no máximo para cada Pokémon. É, você, se você morre, você não perde esses stacks. E aí a cada stack te dá status a mais. Então o Raybus, se não me engano, te dá 16 de dano especial a mais. O Cook te dá 200 de vida a mais por stack. E o Peso Ofensivo te dá 12 de ataque a mais por stack. Então só isso que você tem que manter em mente. É. pra você que tá aqui também, build genérica pra cada Pokémon, mas o não sei o que colocar no meu Pokémon, o que, que eu faço? Double Band, então Muscle, Muscle Band, ou faixa musculosa, e Focus Band, que é fa faixa focalizadora, Funciona pra maioria dos Pokémons, e o terceiro vai um pouco da. tipo. isso aí você tem que ter um pouquinho de bom senso, tá ligado? É. tô jogando de Gardevoir, eu não vou jogar de Foldstone pra Gardevoir, tá ligado? Tô jogando de, de Talonflame, não vou jogar de Raiban pra Talonflame. Não, não, não... né? Tem que ter um pouquinho de bom senso. É... mas... é isso então. Se você tiver em dúvida, se não faz ideia do que você deveria usar para o Pokémon, Double Band vai funcionar bem pra você, tá? que Double Band é, de novo, é faixa focalizadora e faixa muscular. É... se você tiver dúvida e quiser saber melhor, Quais Pokémon você pode. Quais itens usar para cada Pokémon? Você tem no meu canal itens para cada Pokémon. Só dar uma olhada naquele vídeo lá vai te ajudar a saber como buildar cada um dos seus pokémons, tá bom? O um... que mais que a gente pode falar aqui? Tem mais alguma coisa que for faltando falar? Ah, Unite Movie. É, antigamente a gente comentava sobre como que era os tempos do jogo, né? Então a gente tinha os 7 minutos. Que são a hora dos, o primeiro, dos primeiros registros. Você vai ter o 4 e 30 Que são a hora do segundo registro E você tem os dois minutos. Que é a hora do Raikwaza. Então antigamente a gente tinha toda uma questão de você não pode usar Ultimate no 2 e 10. Tomar cuidado com as no 2 e 30. Você não pode morrer no finalzinho do jogo. Blá blá blá. Tinha toda essa questão antigamente. Agora muda um pouco. É, esse, esse aqui talvez seja um dos momentos mais críticos do jogo, tá? É, que é onde você quer usar seu ultimate para ganhar uma vantagem grande, porque aqui você provavelmente já levou a primeira torre de alguma das duas rotas você ganhando uma luta aqui, você talvez consiga pressionar a segunda torre e começar a colocar ponto em alguma das segundas torres. É, usar o ultimate agora, antigamente a gente falava, né? Se o seu ultimate é de 134 segundos, o seu tempo era 3,30. E você não deveria usar o ultimate depois disso. E aí você podia ir diminuindo, por exemplo, Mr. Mime, podia usar no 3 e 10. É, Pikachu podia usar até no 3%, Deu Fox podia usar no 2,50%. Ops, desculpa. Deu Fox podia usar no 2,50%. Isso muda um pouco agora, tá? É, você pode ser um pouquinho mais liberal com o tempo que você vai usar o seu Ultimate. Porque, mais uma vez, não existe mais aquela farofa intensa nos rápidos. Então você pode segurar um pouquinho... É, segurar um pouquinho não, você pode usar o seu Ultimate em alguns off times que a gente fala aqui, né? Então, se for, por exemplo, o seu Ultimate é 3,30 e você quer usar o seu Ultimate nos 3 minutos... Tá bom, é só esperar mais um pouquinho. Até 1,30 o quase não vai ter morrido, provavelmente, porque ele é muito resistente, ele dá muito dano, ele, ele é realmente um raid boss, ele é difícil de matar. Então não é um problema você recuperar o seu ultimate lá no 1,30. Obviamente você, você quer ter o seu ultimate up nos últimos dois minutos, mas não é lá essa prioridade que era antigamente, não é tipo o pré-requisito para você ganhar o jogo, você conseguir fazer isso, tá? Então você pode, se você conseguir uma vantagem de ponto, por exemplo, ah, se eu usar meu ultimate aqui, a gente consegue pontuar 100 pontos na T2, e é tipo e 2,45. Eu considero que vale a pena. Se você conseguir enfiar uma porrada de ponto no 2 quebrar a segunda torre, usando o ultimate em 2,45, e seu ultimate voltando lá só no 1,30 pra 1,20, eu considero que vale a pena. Tá ligado? Vale a pena você conseguir fazer isso, porque você consegue criar bastante pressão no time adversário. E uh, eu acho que é isso. Acho que a gente falou de tudo, né, cara? A gente falou de, das bases, a gente falou do, de quebrar ponto a gente deu uma, uma retomada boa. É, se ficou faltando alguma coisa básica, tipo, mais básica do jogo, você pode ver no primeiro aulão que isso é uma coisa que vai valer pra você também. Assim, as mecânicas básicas do jogo não mudaram, mas eu acho que a gente comentou bem sobre o... É, sobre tudo que tem no jogo. A gente falou dos abelhas, falou dos regis. E, cara, alguma dúvida que você tenha mais, deixa aqui nos comentários. A gente vai vendo e aí talvez, se tiver muitos comentários de, de muitas dúvidas, eu comento sobre em um outro vídeo, tá bom? Mas aí, isso aqui fica pro de, é desse mapa aqui. Isso aqui talvez pode te ajudar ou clarificar um pouco algumas dúvidas que você tem em relação a ele. Então, prioridades, é, as coisas principais. Raikwaza não é tão imponente. Continue jogando mesmo que o adversário pegar o Raquasa. E, entre os regis, o Regelec é o mais importante pra sua Que E eu espero que você tenha aprendido bastante coisa com esse vídeo. E que isso melhore um pouco a experiência aí da Solo Que de todo mundo. Você que é Viver do Mazo, quero ver você ganhando de todo mundo que não seja ver do Mazo. para todo mundo começar a aprender a jogar melhor. E a solo que ficar um ambiente um pouco mais gostoso para todo mundo. Valeu pra quem ficou vivido até aqui e tamo junto. Falou!